Vamos a seguir esta reportagem de homenagem que fizeram à mãe. Gostei tanto que comecei a pensar como nós, a mim, o Manuel, a Yannick, a Bolão, a Bolinha e a Bolota, poderíamos expressar o nosso eterno agradecimento a essas três dezenas de pessoas que se juntaram à volta da Associação dos Antigos Alunos do Ensino Secundário de Cabo Verde para homenagear a nossa mãe. Acabei por optar pela utilização da própria reportagem de Alexandre Conceição para, com algum material que tivesse em casa, tornar ainda mais público a generosidade dessas pessoas. Vamos ver se eu consegui atingir os meus objetivos. Thank you.
Espero que tenham gostado, mas temos ainda mais uma surpresa. É o trabalho único que a mãe fez especialmente para mim. Ah, e nesse trabalho, também pela primeira vez, o pai trabalhou como artista e não como embalador. Vamos ver. Este é o trabalho que eu falava. Eu tinha vindo de uma viagem aos Açores e estava a falar à mãe como encontrei um lugar que me pareceu muito com Cabo Verde. E eu pedi a ela se poderia fazer-me este quadro. Claro, nós todas as terças-feiras almoçávamos juntos, os três, e fomos falando até que descobrimos um formato muito interessante. O quadro, vindo de dentro da casa para a rua, nós podemos ver as janelas abrem e vimos a paisagem que eu via e que me lembrava muito o Cabo Verde. Claro, já viram a intervenção do meu pai, foram as janelas. Ele construiu toda a armação da janela porque nós queríamos ter o efeito de podermos ver esta paisagem ou com as janelas encerradas ou com as janelas abertas. E esse foi o grande artista, o Sr. Cláudio Vieira. Chegamos à última parte. E nesta última parte é muito especial porque é uma reportagem, uma entrevista que eu mesmo fiz à mãe há 30 anos atrás. Vamos ver isto. Fala. Fazes esses trabalhos, o que é que tu pensas ou o que é que te motivou a levar? Eu comecei a fazer isso a brincar. Primeiro fui a uma lareira comprar uns vasos. Viu lá uma senhora com os bonecos que ela levou para fazer. Eu disse, bem, vou tentar, vou fazer um também. Comprei um quilo de barro, trouxe para casa e comecei a fazer os meus bonecos. A princípio sem arte nenhuma, claro. Depois então matriculei-me na Universidade de Seriedade, como velha que eu sou, não é? E estive lá recebi umas 4 ou 5 lições. Depois comecei a fazer os meus bonecos, mais nada. Mas... mas porquê que escolheste... Eu reparei que tinhas motivos angolanos, cabo-verdianos, guineenses. Ah, sim. O que é que te motivou a fazer isso? Não sei, se calhar, como eu também sou africana, não é? E são motivos que eu conheço melhor. E comecei a fazer. Quais são os bustos que mais gostas de fazer? Eu gosto de fazer caras. Gosto de fazer caras e... Porquê as caras? Não sei. Gosto de fazer assim coisas pequeninas. As feições, dar-lhe a expressão. Agora estou a fazer um Capitão Ambrósio. Tu sabes quem foi Capitão Ambrósio? Foi, é um herói nacional. Foi em 1934, não é? 34 ou 35, houve aquela bota lá em São Vicente. E ele então é que se destacou. Mas isso é a imaginação minha, que eu não conheci o Capitão Ambrósio.
A tua ideia do Capitão Ambrósio, qual é? Eu acho que ele devia ser um homem valente, né? Para desafiar naquela altura. Desafiar assim, ir a arrombar lá os armazéns e tirar comida para os pobres. Eu acho que ele devia ser um homem corajoso.